Augamar, uma colônia conseguiu resistir às minhas tropas por 19 dias. Lutaram bem, até o fim. Mas seu destino havia sido selado desde o início. Sobre a cerimônia, mas sobre observar escolhas, reações, medo. Colete o que precisa, Spartan. Uma tempestade se aproxima além dessas paredes. Cada erro que você comete é munição que preciso para desmantelar sua alma. Prepare-se para o fim. Ah!
Conseguimos. Bem, você conseguiu. Esse mundo, os ciclos se repetindo eternamente, é o símbolo da vida ou uma piada cruel dos Forerunners? Você estava lá quando atacamos a Infinity. O primeiro encouraçado veio pela lateral. No caos, você mal teve tempo de notar os outros três que estavam chegando cada vez mais perto. E sabe quanto tempo levou para neutralizar a sua maior nave? 4 minutos! Em 4 minutos, a Infinity, a maior façanha de toda a humanidade, tornou-se lembrança. Mas primeiro, uma última surpresa. Ok, o papai dá um grito, consegue dizer oi? Te amo, papai. Estas podem ser minhas últimas palavras. Que tal saudade? Lutem, meus irmãos. Agora diga tchauzinho. Nunca se rendam. Nunca temam. Tchauzinho. Qualquer que seja o resultado. E consegue cantar? Nós vamos prevalecer. Muito sua armadura. Ele é apenas carne. Muito bem. Pode. Saudade. Te amo, papai. Você vai quebrar também. E em breve, seu
Seja qual for o resultado, saiba disso. Os banidos controlam este anel. Viemos para a guerra. Milhares de legiões ocupam este mundo. O auditório abrirá mão dos seus segredos. Sua interferência é só... Detectei uma leitura de Eco 216. Está bem acima de nós. Olha ele ali. Temos que tirá-lo dessa coisa. Não devia ter vindo por mim. Eu... Os pulsos de microgravidade estão exercendo enorme tensão no corpo dele. Eu disse que não mataria. Podem me deixar. Fuja! Vamos tirar você daqui. Não. Vocês tentarão. Chief, ele tá aqui. Estou aqui. Nunca foi uma armadilha. É uma prova de coragem. Nossa batalha acaba aqui. Tire eles de lá. Pode deixar. Testemunhem! Nossa história se tornará uma lenda contada por aqueles que sobreviveram. Conectada ao escudo do Echelon. Qualquer dano que infligir em Echelon é transferido para Eco 216. A energia é transmitida através de uma série de retransmissores pela sala. Vamos ver se eu... Consegui. Retransmissor exposto. Destrua ele. Foi reativado. Disponha o retransmissor. Tá, vamos! Nada poderá salvar você agora! Cuidado! O escudo dele está ativo! Não é inútil.
aguentar? Fazer. Transmissor exposto. Destrua! Salvo, Chief. Echeron quer que você prove sua fama? Hora de provar. Oh.
tropa não será detida. Não! Este anel pertence aos banidos. Vai ser rápido. Te garanto isso. Tirá-lo. Ok? Eu nem acredito que vieram me salvar. Então acabou, não é? Spartan! Frente me! Acabou. Nunca acabou. Minha morte vai inspirar milhares de outros. Diga a eles que eu morri bem. Eu não entendo. Você demonstrou respeito por ele. Ele era um monstro. Sim, mas no fim era apenas um soldado. Acreditando estar certo. Questionando escolhas. Quer dizer que acabou? Agora que o líder deles já era?
Os meandros de qualquer ação são complexos. O quê? Do que é que ela está falando? Haverá consequências. Sempre há. Pode ser pior do que isso? Temos que ir. A Harbinger está no auditório. Seja qual for o plano dela... É pior. Já entendi. Então tá bom. Eu só tenho uma pergunta antes de irmos. O que foi? Alguém viu um Pelican? Quê? O que foi? Eu tava com muita coisa na cabeça. Tava ocupado. Tudo pronto? O bicho vai pegar. Estão esperando a gente. Acho que todos estão esperando a gente. Vamos manter contato. Tudo bem, vou esperar o chamado. Tenta não morrer. Tá me ouvindo?
Achei ele! Você parece disposto a morrer aqui. Estamos em maior número. Atacar! Você morrendo, tudo fica seguro!